Ah, tá com força total, vamos lá! Prepare-se, Ivar! Estou chegando, prepare-se! Vamos lá! Oi! Vim aqui pra te derrotar! Ai! Tá batendo demais você? Vai começar com o que assim? Vamos lá! Oh, mísseis! Au! Já perde essa força aí. Barry, toma! Meteoros! Né? Ficou bravinho, foi? Então vem! Toma! Estou te desenvolvendo! Uhul! Toma! Ah!
Opa! Juntou tudo! Meteoros! Que sonho, né? Meteoros, que isso? Já tá pipando, né? Então vamos lá! Au! Peça de esperar! Mas nós! Chama a missa de gol! Com isso. Tem alguma coisa errada, eu não posso matar esses bichos. Acabou. Muito bom esse jogo, adoro. Essas lutas são muito frenéticas. Ai, ai. Acabou, 100% da ilha, Ale. E vamos lá. Ai, eu perdi mais arco do dela de novo. Bum. Eita, é um vulcão agora. Acabou. Nossa, fiquei sem agora nenhuma. Aê! Umas 10, 15. Gachar o Tails. Falou, gente! Muito louca essa luta! Ih, eu tô cansado. Nossa, olha o gráfico disso. Vai ter muita coisa pra procurar. É isso. O que é aquilo voando ali? É um avião. É nóis! Acabou, gente! Até a próxima! Falou, tchau!